sou o Fernão Ciampa, faço parte do Embolex. A gente faz VJ há muitos anos no Brasil e sempre trabalhou muito nessa dimensão do tempo, da música, do ritmo, né, das imagens. A gente pensou um projeto para essa comemoração desse disco de 30 anos, do disco icônico da música brasileira, que é o Da Lama ao Caos, da Nação Zumbi. Esse projeto foi pensado para ser feito em diversos festivais, em diversas situações diferentes, que nem sempre a gente vai ter controle sobre o tamanho do painel de LED. A gente pensou na ideia de trabalhar com falsas telas, né? De dividir uma tela 16x9 normal em várias telas e trabalhar como se fossem telas verticais, né? Pensando um pouco nessa linguagem de celular e tal. Então aqui a gente vê, ó, as várias configurações de tela de cada música, né? Você vê aqui que a gente foi colocando todas as referências, né, que a banda foi trazendo pra gente, que a gente foi trazendo também uma ideia do que era o palco, né, com essas telas. Trabalhar com essa ideia da expansão da tela a partir dessas várias possibilidades de composição. A gente começou a pensar como fazer isso, né? E aí surgiu então a ideia de trabalhar com um plugin do Resolume chamado Chaser. A partir dessa necessidade de entender melhor o potencial do Chaser, o Pedro, o VJ Não Consta, entrou na nossa equipe. Então o Chaser vai reconhecer todas essas abas aqui e sublinhas, criando as suas composições. Eu vou agora estar vendo a máscara E, o conjunto da máscara F. E aqui você trabalha na criação da animação de cada um. Aqui quando você cria um novo, ele vai criar uma sequência de 16 tempos. Em cada tempo eu posso criar um padrão luminoso, no caso, ou recorte do conteúdo para a gente poder trabalhar lá dentro do Resolume. Então aqui um jeito bem rápido aqui, só criando essas de quatro tempos, o que era uma possibilidade de arranjo. É como se fosse uma bateria eletrônica, programação de uma bateria eletrônica que você está programando os beats. Consegue também ter uma pulsação do que está acontecendo nessas telas, né? Percussiva da banda é extremamente importante, então a gente resolveu fazer algo que trouxesse o ritmo da percussão, né, para o nível visual. Então aqui, ó, por exemplo, eu tenho duas formas de trabalhar, né? Aqui eu estou trabalhando com o canal A ou o canal B, certo? Então o canal A eu vou botar uma imagem fixa, por exemplo, ó. Ok? E aí o canal B, eu tenho essa que está animada no Chaser. Se eu colocar os dois ao mesmo tempo,